Aí tem o buraquinho que sai o gás, ó. Olha lá. Você enfia a agulha, faz esse movimento aqui, ó, bastante vezes, ó. Você vai ver que o fogo já vai sair com mais facilidade. Acho que já tá bom, vamos ver. Colocar aqui. Dá pra ver agora. Vamos ver se vai melhorar. Ó.